Hoje, o dia da eleição, nós temos um esforço aí de toda a Polícia Militar trabalhando nesse dia. No caso do 46º Batalhão, todo efetivo de patrocínio, das 10 cidades da região, todo mundo trabalhando, ninguém de férias ou de folga. Recebemos ainda reforço aí de militares de Patos de Minas, militares trabalhando no policiamento ambiental e no policiamento rodoviário. Então, estão reforçando para que a população tenha garantia de segurança para fazer a votação nesse dia especial. A primeira chamada foi às 4 horas da manhã, já distribuindo as urnas da cidade Serra do Salitre, Cruzeiro e Guimarães, e também na zona rural de Patrocínio. Depois tivemos chamadas sucessivas e a partir das 8 horas a votação já em curso. A gente orienta a população que não deixe para a última hora, traga o documento, né, título de eleitor, seja ele digital ou em documento físico mesmo, um documento com foto, para poder ter acesso à sessão eleitoral e votar com tranquilidade. Não, a gente trabalha aí com uma certa tranquilidade, não tivemos nenhum fato de destaque que mereça ser registrado por aqui.